que curte os meus vídeos, tá tudo bem com vocês? Tá frio pra caramba, o fogo já apagou e aqui funciona assim. Se eu boto fogo, eu tenho que trabalhar. Se o fogo apaga, eu tenho que alimentar ele pra poder trabalhar. E aí eu fico olhando, pra caramba, se eu pôr mais fogo, eu tenho que trabalhar mais. Então se eu deixar quieto agora, eu não preciso trabalhar mais. Então, você entendeu como é que é? Você não entendeu nada, né? Ó, vou te explicar de novo. Se eu coloco fogo ali, fica quentinho aqui dentro, eu tô trabalhando. Aí o fogo apaga. Aí depois eu pego um toco grandão, jogo lá dentro. Puf, porque tem que ser um fogão. Aí fica quentinho. Aí até queimar esse toco, eu tô na roça, eu tenho que trabalhar até queimar esse toco. Depois que o fogo apaga, eu falo, e agora, eu ponho mais um toco ou não? Mas é isso aí. O que que você acha? Eu devo colocar mais um toco? Responde aí pra mim aí embaixo. Você quer que eu coloque mais um toco? Vou contar uma história. Hoje eu vou tentar fazer uma narração. Os nossos amigos aí, o Alemão Moreno, Miorinho Chinês, o Carlos Chizawa, o Flávio Brasil. Vamos fazer uma narração com esses caras? Só que aí eu tenho que estar pelo menos com uma gravata, né? Eu não tenho nenhuma gravata aqui, pô. Pera aí que eu vou arrumar uma gravata. Não é gravata, mas é uma meia calça. A meia calça serve pra fazer gravata. Tá bonito agora, não tá? Parecendo um repórter. Hã? Que você acha? Não parece? A Peng, eu acho que parece, pô. Fazer de conta que eu tô na rádio. Música, maestro! Coloca essa música de suspense, que agora o pau vai torar. Atenção, segura a onda. Em uma cidade pacata do interior de São Paulo, uma cidade pequena, uma cidade pelo nome conhecido de Campinas, eu quero contar aqui agora uma história. Uma história verídica, uma história verdadeira, uma história que você nunca ouviu em lugar nenhum. Essa história é real. Cala a boca, gato, que eu tô falando. Puta merda, esse gato não vai parar, não. Essa história você nunca ouviu. Em uma cidade pacata do interior de São Paulo, ia passando um caminhoneiro com o nome de Silvio. É um caminhoneiro descendente de japonês. O Silshiro ia passando em uma rodovia na cidade pacata do interior de São Paulo, aonde nada acontecia, era uma cidade normal. Um dia chuvoso, um dia um pouco frio, Silshiro passa. Quando de repente na beira da estrada existia uma pessoa caminhando. Não se sabia se era homem, não se sabia se era mulher. Estava passando um sujeito na beira da estrada, pediu carona para o nosso amigo, o Silshiro. Silshiro ofereceu-lhe a carona. Ele entrou no caminhão. E dentro do caminhão começaram ali a bater um papo, trocar uma ideia, alguma coisa bem amiga, alguma coisa satisfatória, nada por enquanto. Quando de repente esse rapaz que entrou no caminhão do Silshiro resolveu querer trocar marcha, pegar o câmbio do caminhão. E o Silshiro foi ensinando para ele: coloque agora na primeira, e agora você vai passar para a segunda. E ele animado ali, todo contente. Quando de repente, o Silshiro prestando atenção no trânsito, olhando a rodovia, o rapaz, esse rapaz que está com ele, pega no outro câmbio, um câmbio que não tem nada a ver com o caminhão, estava um pouco derretido devido ao calor, alguma coisa parecida, eu não sei, mas de repente esse câmbio também foi ficando igual o outro, e o Silshiro foi ficando animado, gostando da ideia, e ele foi trocando a marcha. Quando de repente Silshiro pergunta, já animado, qual o seu nome? Esse
esse rapaz responde: o meu nome. Eu vi que você também é descendente. E eu me chamo Carlos. Carlos Nishizawa. Carlos Nishizawa era o nome dele. Ali na cabine, trocando marcha com o Silgiro. E depois esse caminhão atravessando uma estrada aonde não tinha ninguém, Silgiro resolve dar uma parada. Uma parada periódica, uma parada para tomar um café ali na estrada onde não tinha ninguém. Carlos Nishizawa ficou na cabine do caminhão. Silgiro desceu. Quando ele volta para o caminhão, dentro da cabine do caminhão estava Carlos Nishizawa totalmente nu. Ele estava totalmente sem roupa dentro da cabine do caminhão do Silgiro. Um absurdo! Silgiro, para manter a sua poste de homem, para manter a sua dignidade, entrou dentro da cabine do caminhão e falou: o que você quer? Carlos Nishizawa respondeu: você já sabe. E Silgiro fez o trabalho ali com Carlos Nishizawa. Depois, passando por um trevo perto de uma outra cidade pagada, Carlos Nishizawa resolveu dizer que era ali que ele queria ficar, porque ele já não aguentava mais. Ele estava com problemas de hemorroidas, alguma coisa o atacava. Ele resolveu descer do caminhão. Desceu caminhando ali no trevo de uma cidade pacata, com as pernas abertas. Ninguém sabia o que se passava com ele, mas Silgiro sabia do que acontecia. Carlos Nishizawa ali ficou. Depois ele foi encaminhado a um hospital para poder fazer algum tratamento, alguma coisa, porque não se sabe até hoje o que aconteceu dentro da cabina do caminhão. Silgiro ainda continua a sua viagem, vai andando pela rodovia, quando de repente ele resolve parar em um posto para tomar um banho e fazer uma janta. Já era noite. Silgiro agora, entrando em um posto, parando o seu caminhão, ali ele dá de encontro com uma personagem, uma pessoa que me esperava. Ele estava totalmente ansioso, porque Carlos Nishizawa havia passado para essa pessoa um WhatsApp. Um caminhão assim, com a placa assim, um moreno alto, bonito e sensual, vai passar aí no posto e espere ele. Já tinha passado o recado para o rapaz. E o rapaz esperando ali no posto. Quando ele viu o caminhão, viu que Silgiro desceu, entrou no banheiro do posto. Ele foi atrás e ali ficou enrolando, procurando saber como chegar, como trocar uma ideia. E Silgiro percebeu o que ele estava querendo. Silgiro então, ali disfarçando, foi até o mictório, daqueles em pé que os homens têm no banheiro. E Silgiro procurou um aonde o lado estava vazio. Já era uma estratégia. Pois bem, ali do lado chegou esse rapaz que estava esperando. Colega do Carlos Nishizawa, faz parte do grupo.
se o giro ali agora, fazendo as suas necessidades, esse rapaz chega do lado e fala pra ele: você gosta de flango? Você gosta de flango? Você gosta de flango? Se o Chiro falou: por que você fala flango e não frango? Ele diz: porque o meu nome é Miorinho. Se o Chiro agora é espasmado, meu nome é Miorinho Chinês. Miorinho Chinês ali agora do lado de Chiro. Se o Chiro do lado de Miorinho Chinês, Miorinho Chinês resolve dar uma chacoalhada no cano. E se o Chiro diz: fique à vontade. Dali, daquele local, eles entram para o caminhão e a viagem continua. A viagem continua por essa estrada em cidades pacatas do interior de São Paulo. Mais uma vez ele para o caminhão. E ali acontece a mesma coisa. Miorinho Chinês agora, em uma situação difícil, resolve também descer do caminhão na próxima cidade. Agora ele saindo de São Paulo, chegando em Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro existem favelas. No Rio de Janeiro existe o Morro do Alemão. E ali todos usam um nome vulgo, um nome apelido. Se o Chiro encontra na beira da estrada, do lado do Morro do Alemão, um rapaz moreno, baixo, não é alto. Se o Chiro também dá a ele uma carona. Esse rapaz tem o nome de Alemão. Alemão. Não, não é do Desbrava. É Alemão Moreno. Alemão Moreno, nome dele. Alemão Moreno, mas infelizmente de homem não tinha nada. Mais um trabalho feito por Sil Chiro. Agora no Rio de Janeiro, no Morro do Alemão, se o Chiro cruzando a linha vermelha, entre balas perdidas, tiroteio, muita coisa acontece ali, e ele também faz a mesma coisa com o Alemão Moreno. Alemão Moreno fica agora no próximo trevo, também na mesma situação dos outros que estiveram na gabine com o seu Chiro. Continuando no caminho, ali no Rio de Janeiro, desceu agora Alemão Moreno, ficou também na mesma situação, tiveram que chamar o SAMU, tiveram que chamar a ambulância para poder socorrer o menino, que ele estava em petição de miséria. Tava difícil reconhecer se aquilo ali era um túnel, se aquilo ali era alguma coisa de um ser humano. Ninguém sabia o que acontecia com aquele rapaz. Se o Chiro o deixa e continua a sua viagem. Continua a sua viagem pelo Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, ali onde morava Jair Messias Bolsonaro, morava também ali o Carlos Bolsonaro, a família Bolsonaro ali do Rio de Janeiro, ele encontra uma pessoa também que faz parte, uma pessoa conhecida, muito famosa, que é o Flávio. O Flávio também estava precisando de uma carona. O nome dele é Flávio, mas não é Flávio Bolsonaro. Não, não é o Flávio Bolsonaro. O nome dele é vulgo também Flávio. Flávio Brasil. Flávio Brasil é o nome dele. E agora eu vou te contar por que o nome dele
é Flávio Brasil. Esse rapaz vem do Nordeste até São Paulo, de Norte a Sul, de Leste a Oeste, cruzando o Brasil inteiro, pegando carona com pessoas do tipo de Silchiro, pegando carona no Brasil inteiro. Todos os caminhoneiros do Brasil o conhecem. Todos os caminhoneiros do Brasil o conhecem, de norte a sul, de leste a oeste. Por isso ele adquire o nome de Flávio Brasil. O nome dele, na verdade, é Flávio, mas quando ele entra em uma gabina, pede para ser chamado de Flavinha. Flavinha é o nome vulgo dele na gabine dos caminhões. Mas ele viaja o Brasil inteiro somente de carona. E esse aí é diferente do Alemão Moreno, do Miorim Chinês. Ele é diferente de Carlos Nishizawa, porque ele não precisa descer e procurar um médico. Ele já viaja o Brasil inteiro. O Brasil inteiro em gabine de caminhão. Esse é o Flávio Brasil. Flávio Brasil viaja o Brasil inteiro em gabine de caminhão e não fica exausto. Ele não fica cansado. Ele desce de um caminhão, entra em outro caminhão, desce de um caminhão, entra em outro caminhão. Ele conhece todos os câmbios de caminhões que tem no Brasil. Ele dirige todos os caminhões. Flávio Brasil é o nome dele. Flávio Brasil é o nome dele. O homem mais problemático que existe no Brasil. A polícia está atrás dele. A Interpol está atrás dele. Mas quando a Polícia Federal o encontra, ele tem uma estratégia para lidar com a Polícia Federal. Ele também leva a Polícia Federal para alguma gabine, para algum banheiro, para algum lugar, separadamente de onde estão todas as pessoas. E ele acaba burlando a Polícia Federal. Acaba burlando também a Polícia Civil. Agora o Exército está atrás de Flávio Brasil. E você pensa que ele está triste? Você pensa que ele está preocupado? Flávio Brasil agora está feliz, porque ele sabe que tem um exército para vir para cima dele. E ele vai querer burlar o exército inteiro. Mais de 100 homens. Mais de 100 homens para prender Flávio Brasil. E aí? Coloquei os 6 agora num problema sério, né, velho? Puta. Tira a música aí. Troca, chega. Vambora, que eu tô cansado. Tá frio pra porra aqui, velho. Um beijo pra você. Você gostou? Se inscreve. Não gostou? Não se inscreve, não dá like, não faz nada. E porque agora não dá pra dar dislike mais, né? Dá! Se você quiser, você aperta o dislike. Só que não aparece pro seu dislike. Eita, pô. E agora? Como é que você vai? Você vai fazer o que agora pra dar dislike no vídeo? Tá brabinho, Nenê? Tá brabinho? Só eu que vejo o seu dislike e eu não esquento com ele. Que bosta, hein, rapaz? Puta merda. Ai, ai, ai. O YouTube tá do nosso lado. Olha como tá frio aqui. Tchau, seu Nutella. Nutelinha lindo! Papai te ama, viu? Cuide, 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 cuide!